Olá, fico feliz em receber você aqui para que a gente possa esclarecer algumas dúvidas a respeito do bruxismo. O meu nome é Alex Precioso, eu sou cirurgião dentista e hoje eu gostaria de elucidar um dos problemas que são mais frequentes no dia de hoje, que é essa questão da fadiga muscular através do bruxismo. E nós temos que diferenciar nesse primeiro momento o bruxismo da DTM, que DTM é a disfunção temporomandibular. Então, a disfunção temporomandibular é um problema que pode ser causado pelo bruxismo, que é um problema na articulação temporomandibular. Nós temos duas articulações temporomandibular que essas articulações são responsáveis pela movimentação da mandíbula, que é o único osso móvel do crânio, da cabeça, e é essa articulação que propicia os movimentos de abertura e fechamento da boca, os movimentos de lateralidade, enfim. Diante dessa primeira explanação, esquecemos então a DTM e falaremos então sobre o bruxismo. E poderíamos definir essa questão como sendo o bruxismo um transtorno que leva as pessoas ao apertamento dos dentes, ao ranger de dentes, esfregando. Ranger significa esfregar um dente no outro e com vigor, né? Isso normalmente ocorre durante o sono, mas também pode ocorrer durante o dia. E quando ocorre durante o dia, nós chamamos de bruxismo de vigília, que é o momento em que você está vigilante durante o dia e que até pode compensar esses movimentos ou deixar de realizá-los, porque você está consciente. No entanto, à noite, quando você está dormindo, você está inconsciente, esses movimentos podem ser muito fortes e eles podem causar alguns problemas, como por exemplo, quebra de dentes, fraturas, né? Fraturas de dentes, dores musculares, dores de cabeça, enfim. Mas o que é importante saber a respeito do bruxismo? As causas, os efeitos, que são os sintomas, e o tratamento. Então, tem tratamento bruxismo? Nós vamos ver agora. Vamos falar das causas. Nós temos 3 fatores de causas que eu julgo importante e gostaria de classificar dessa forma. Nós temos as causas que eu chamo de fatores emocionais, fatores locais e fatores sistêmicos. Os fatores emocionais são causados principalmente pelo estresse, que leva a um grau de ansiedade muito grande e que normalmente uma pessoa muito ansiosa tende a descarregar essa ansiedade no momento do sono e esfregando os dentes, apertando um dente contra o outro, criando então isso que nós chamamos de bruxismo. Eu gostaria de fazer um parênteses aqui com relação à ansiedade, porque a ansiedade é um sentimento normal, é um sentido normal que nós temos e que é válido e que é benéfico ao ser humano até um determinado limite. Quando a ansiedade passa desse limite, que é o limite benéfico, e ela aumenta muito, ela passa a causar problemas como esse, por exemplo, que eu estou dizendo com relação ao bruxismo. O bruxismo também tem causas locais, que são as causas no interior da boca. Por exemplo, você tem dentes mal posicionados, você tem arcadas mal posicionadas, e isso pode levar, em função desse posicionamento errado, pode levar a dificuldade de movimentação na mandíbula, e essa dificuldade de movimentação leva a uma fadiga muscular e essa fadiga leva a dores, né? Então, isso são causas locais. Fatores sistêmicos. Nós temos um fator sistêmico que é muito importante e que muitas pessoas não se atentam para esse detalhe, né? E que é pouco difundido na realidade. Toda vez que você perde saúde, vamos dizer assim, você causa uma inflamação generalizada no corpo, seja ela baixa ou alta.
Mas toda vez que você vai perdendo saúde, você vai causando inflamação. E por que perder saúde, né? Porque hoje está mais do que provado que alguns fatores são importantes para que você ganhe saúde. Alimentação correta, uma alimentação saudável, exercícios físicos, o combate ao estresse, à loucura do dia a dia. E um dos detalhes que aumenta muito essa inflamação por meio da perda da saúde por exemplo, eu vou citar aqui o açúcar. Se você ingere muito açúcar ou ingere muito carboidrato, que também se transforma em açúcar, é glicose pura, quando você ingere e isso é absorvido pelo organismo, o pâncreas, que é o fabricante da insulina, que é um hormônio responsável para pegar a glicose no sangue e colocá-la dentro da célula para que a célula tenha energia para que a gente passe o nosso dia a dia, essa insulina, ela tem essa responsabilidade e é uma responsabilidade altamente benéfica. Porém, a insulina em excesso causa essa inflamação que nós estamos falando. Então, assim, muito açúcar, muito carboidrato, muita insulina, muita inflamação. Quando você tem um aumento da inflamação, você tem um aumento da dor. Então é esta a relação que nós devemos fazer, já nos preocupando com uma alimentação saudável. Porque às vezes as pessoas falam, mas a dor é aqui, não tem nada a ver. Tem tudo a ver. O corpo humano é um mecanismo perfeito. Uma situação depende da outra. Então, vamos lá repetindo. Aumenta a inflamação, aumenta o açúcar, aumenta a insulina. Se aumentar a insulina, aumenta a inflamação. Se aumentar a inflamação, aumenta a dor. Aquele músculo que está fadigado em função dos movimentos mastigatórios e dos movimentos de abertura e fechamento ou de ranger de dentes, aumenta com essa inflamação e aumenta a dor. Ok? Mas vamos lá. Então, esses são algumas causas. Sintomas. Nós temos os mais frequentes e os menos frequentes. Os mais frequentes, nós temos os desgastes nos dentes, e esses desgastes chegam muitas vezes a metade do dente, chegam a desgastar praticamente a metade do dente. Fraturas que podem ser desde fraturas pequenas de restaurações que foram realizadas, até fraturas grandes e que às vezes compromete a coroa inteira do dente, o dente praticamente inteiro, e aí você vai ter que recuperar isso através de uma prótese. Além dessa questão dos desgastes, das fraturas nos elementos dentais, nós temos as dores de cabeça, as dores na face, as dores no pescoço. Mas por quê? Porque toda a musculatura da mastigação que envolve os movimentos mandibulares, eles estão ligados na cabeça. Então, estão todos interligados. E uma musculatura dessa, muito fadigada, ela leva a dores. Eu vou te explicar como acontece. Você vai saber exatamente definir o porquê disso. Imagina que você nunca fez academia e hoje você levantou todo disposto e falou assim, hoje eu vou para a academia. E aí você vai para a academia e aquilo te dá um gás tão grande e que você começa a malhar e muito naquele dia. Beleza, você vai embora para casa feliz. No dia seguinte, quando você abre o olho, dói tudo, até o fio de cabelo. Não é verdade? Sabe o que é isso? Musculatura muito fadigada. E a musculatura fadigada leva a dores, cansaço muscular, inflamação no músculo. Então, toda a musculatura da cabeça e pescoço interligada nesta movimentação da mandíbula, se você usou demais durante a noite, fazendo os movimentos de ranger de dentes e de apertamento, você vai ter dores no dia seguinte, né? E esses dores podem ser na cabeça como um todo e também pode ser no pescoço. Temos também os sintomas menos frequentes. Por exemplo, o apertamento e o ranger de dentes pode levar a um problema dentro da articulação. Aí sim nós podemos falar da disfunção temporomandibular,
que é um problema no interior da articulação, em que você causa uma inflamação naquela região e causando uma inflamação você causa a dor. O que inflama, né? A articulação ela é composta de uma série de estruturas, ela é composta de um líquido especial e, em especial, a articulação temporomandibular, ela tem como se fosse uma cartilagem que separa duas estruturas, a estrutura do côndilo da estrutura da fossa articular, que é como se fosse assim, olha, você tem a mandíbula lá em cima tem uma cabeça que nós chamamos de côndilo. E esse côndilo, ele encaixa numa estrutura chamada fossa articular, assim, ok? Que fica no crânio, encaixando uma peça na outra, entre esta peça que é a cabeça do côndilo e esta peça que é a fossa articular, nós temos uma outra estrutura que é como se fosse uma cartilagem, como se fosse um amortecedor, e essa estrutura chama-se disco articular. E esse disco articular, se for agredido de forma muito violenta, ou mesmo que não seja violenta, mas que seja contínua, ele pode sofrer problemas e ele inflama e ele muitas vezes até pode se deslocar da sua posição habitual e isso pode levar a dores na região, pode levar a estalos na articulação, pode levar a travamento dessa articulação ou dificuldade para a abertura da boca ou para o fechamento ou para o movimento de lateralidade. Então, essas dificuldades, esses problemas, são problemas que podem ser causados pelo bruxismo, né? Inclusive, pode levar desde uma artrite, que é uma inflamação dessa articulação, até uma artrose, que é um desgaste dessa estrutura, da estrutura óssea que tem normalmente na cabeça do côndilo, né, da mandíbula. Então, esses sintomas não tão frequentes, mas que acontecem com o tempo, é muito importante nós termos em mente. Então, nós falamos de algumas causas, nós falamos de alguns sintomas e agora nós vamos falar do tratamento. Tem tratamento? Na realidade, tem tratamento. Muitas vezes a gente não consegue resolver isso como um todo e fazer a cura por completa. Por quê? Lá atrás eu não falei que um dos componentes principais para isso, para que o bruxismo aconteça, é a ansiedade, é o estresse do dia a dia? Então, se nós não conseguimos corrigir o estresse do dia a dia, se nós não conseguimos corrigir a ansiedade, se ela estiver num grau bastante grande, a gente não consegue corrigir o bruxismo. Então, o que nós temos que fazer? Eu costumo dizer que esse tratamento ele tem que ser multidisciplinar. A gente muitas vezes, dependendo do grau de bruxismo, nós temos que envolver diversos profissionais. Então nós temos que envolver o dentista, nós temos que envolver o médico, nós temos que envolver o psicólogo, nós temos que envolver o fisioterapeuta. Então o dentista, por exemplo, é o cara que está mais apto a resolver esse problema, porque ele tem como agir localmente e normalmente essa ação se dá por correção ortodôntica, por exemplo. Eu falei que poderia ser causado por mau posicionamento dos dentes. Pode ser resolvido através de próteses dentárias, reposicionando os dentes através de próteses dentárias, de reabilitações parciais ou reabilitações extensas em porcelana ou resina mesmo. E também nós lançamos mãos de um dispositivo desoclusor para que essa pessoa que tem o bruxismo use esse dispositivo. É um dispositivo em resina, uma resina dura, e que ela serve para deixar a mandíbula solta durante a noite e fazer os movimentos corretos de desoclusão, ou seja, para que os dentes, para que a mandíbula caminhe de um lado ou de outro e através até de um movimento proprioceptor, que nós chamamos, o cérebro entenda que na hora do apertamento existe algo diferente e automaticamente ele deixa de apertar. Então, com isso, a gente consegue ter uma menor fadiga da musculatura e aí a gente tem menos dor. Então, esses são
um dos tratamentos feitos pelo dentista. Um outro tratamento também feito pelo dentista é o uso funcional da toxina botulínica, mais conhecido como Botox. Botox é uma marca e muitas vezes nós usamos a toxina botulínica para diminuir a fadiga dessa musculatura, para diminuir, na realidade não diminuir a fadiga, a gente vai diminuir com isso a intensidade dessa musculatura, fazendo com que ela pressione e que ela tenha menos força, menos rigidez. Com isso a gente vai fadigar menos e nós vamos ter menos dor. O problema do Botox, né, o problema da toxina botulínica, é que ela tem um prazo de validade aí, ela atua de 4 a 6 meses no máximo, ela perde efeito, você vai ter que fazer de novo. Isso é muito comum. O médico, né, psiquiatra principalmente, porque muitas vezes o grau de ansiedade dessa pessoa é tão grande que já tem um componente depressivo envolvido e aí precisa de medicamento, precisa do envolvimento do médico, do profissional médico, para que auxilie nisso. O psicólogo também para complementar a terapia medicamentosa feita pelo profissional médico, e que também tem a função de diminuir o grau de ansiedade ou diminuir o componente depressivo que essa pessoa está vivendo naquele momento. Tudo isso vai auxiliar para quê? Para a diminuição das causas, das consequências, né? Que são as dores. E o fisioterapeuta, que é um profissional capacitado para lidar com as forças musculares, para lidar com a integração entre a musculatura e as articulações, e é uma pessoa extremamente capacitada para, através de algumas técnicas, buscar um relaxamento muscular maior, e essa musculatura mais relaxada é uma musculatura que tem menos dor. E muito bem, eu acredito que esse assunto, apesar de ser um assunto ainda muito vasto, os principais fatores foram abordados, senão ficaremos nesse vídeo por muito tempo se formos abordar todos os detalhes. Ok? Espero ter elucidado alguma coisa de bom para vocês com relação a isso e fico lhe aguardando num próximo vídeo. Ok? Até mais para todos vocês.